não é normal roncar. É uma situação que vai aparecendo com o avançar da idade, mas não é normal. Isso acontece devido à flacidez de vários músculos ali internos na garganta. O palato mole, que é o céu da boca, aquela parte mole do céu da boca está flácida, as paredes da faringe, a língua, a parte de trás da língua principalmente. 90% das pessoas que fazem exercícios fonoaudiológicos melhoram ronquiapneia. E isso ajuda a prevenir outros problemas. Se você usa CPAP, aquele aparelhinho, quem usa sabe que usa, pode impedir que evolua, porque a tendência é a apneia piorar cada dia mais. E com os exercícios pode impedir que piore, ou pode até regredir, né? E você usar o aparelho numa pressão menor,